Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos, para celebrarmos dignamente estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Não nos abandone, Senhor, a vossa graça. Ela nos torne dedicados ao vosso serviço e nos obtenha sempre a vossa ajuda. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura da profecia de Daniel. Naqueles dias, levantando-se no meio da fornalha ardente, Azarias fez a seguinte oração: Por amor do vosso nome, Senhor, não nos abandoneis para sempre e não anuleis a vossa aliança. Não retireis a vossa misericórdia por amor de Abraão, vosso amigo, de Isaac, vosso servo, e de Israel, vosso santo, aos quais prometestes multiplicar a sua descendência, como as estrelas do céu e como a areia das praias do mar. Mas agora, Senhor, tornámo-nos o mais pequeno de todos os povos e somos hoje humilhados em toda a terra por causa dos nossos pecados. Não temos chefe, nem guia, nem profeta, nem holocausto, nem sacrifício, nem oblação, nem incenso, nem lugar onde apresentar-vos as primícias para alcançar a misericórdia. Mas de coração arrependido e espírito humilhado, sejamos por vós recebidos, como se viéssemos com um holocausto de touros e carneiros e milhares de gordos cordeiros. Seja hoje este nosso sacrifício agradável na vossa presença, porque jamais serão confundidos aqueles que em vós esperam. E agora vos seguimos de todo o coração, vos tememos e buscamos o vosso rosto. Não nos deixeis ficar envergonhados, mas tratai-nos segundo a vossa bondade e segundo a abundância da vossa misericórdia. Livrai-nos pelo vosso admirável poder e dai glória, Senhor, ao vosso nome.
palavra do Senhor. Thank you.
Senhor esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Mateus. Naquele tempo, Pedro aproximou-se de Jesus e perguntou-lhe: se meu irmão me ofender, quantas vezes deverei perdoá-lo? Até 7 vezes? Jesus respondeu: não te digo até 7 vezes, mas até 70 vezes 7. Na verdade, o reino de Deus pode comparar-se a um rei que quis ajustar as contas com os seus servos. Logo de começo, apresentaram-lhe um homem que devia 10.000 talentos. Não tendo com que pagar, o Senhor mandou que fosse vendido, com a mulher, os filhos e tudo o que possuía, para assim pagar a dívida. Então o servo prostrou-se a seus pés, dizendo: Senhor, concede-me um prazo e tudo te pagarei. Cheio de compaixão, o Senhor daquele servo deu-lhe a liberdade e perdoou-lhe a dívida. Ao sair dali, o servo encontrou um dos seus companheiros, que lhe devia 100 denários. Segurando-o, começou a apertar-lhe o pescoço, dizendo: paga o que me deves. Então o companheiro caiu a seus pés e suplicou-lhe, dizendo: concede-me um prazo e pagar-te-ei. Ele, porém, não consentiu e mandou-o prender até que pagasse tudo quanto devia. Testemunha desta cena, os seus companheiros ficaram muito tristes e foram contar ao Senhor tudo o que havia sucedido. Então o Senhor chamou e disse: servo mau, perdoei-lhe tudo o que me devias, porque me pediste. Não devias também tu compadecer-te do teu companheiro, como eu tive compaixão de ti? E o Senhor, indignado, entregou aos verdunos, até que pagasse tudo o que devia. Assim procederá convosco, meu Pai Celeste, se cada um de vós não perdoar o seu irmão de todo o coração. Palavra da salvação. Meus irmãos, nós estamos sensivelmente a meio deste itinerário quaresmal, este tempo em que a Igreja nos convida a descer ao deserto para prescrutar o coração. Preparamo-nos para celebrar a Páscoa, estamos orientados para a Páscoa e por isso é importante que este ano a Páscoa se realize na nossa vida concreta. Não celebramos uma Páscoa teórica, celebramos a vitória de Cristo sobre a morte, sobre o pecado. E essa vitória de Cristo queremos-la celebrar na nossa vida, na nossa história. Por isso é tão importante levarmos este tempo a sério, respondermos aos apelos da Palavra de Deus, que nos é anunciada dia após dia e que nos ajuda a olhar para a nossa história, que nos ajuda a olhar o coração. E muitas vezes encontramo-nos como azarias no meio da fornalha ardente. A fornalha ardente são os problemas da nossa vida, são os acontecimentos que nos contrariam, são os acontecimentos que não planeamos, são aquelas coisas que não correm como nós planeamos, como nós desejamos. A fornalha ardente é, no fundo, a história de cada um e, sobretudo, os acontecimentos que não controlamos. E a fornalha ardente é também, muitas vezes, resultado dos nossos pecados, da nossa fragilidade.
Por isso este tempo de deserto, este tempo de quaresma, é precioso porque nos ajuda a ver como somos frágeis, como precisamos da misericórdia de Deus, e é por isso que clamamos por ela todos os dias. Este tempo ajuda-nos a ver a nossa precariedade, ajuda-nos a ver como não estamos sempre certos, como nem tudo o que fazemos está bem feito, como tantas vezes pomo-nos no primeiro lugar, como tantas vezes procuramos chegar onde mais ninguém chega sem pensar nos outros, sem pensar naqueles que estão perto de nós, como tantas vezes nos procuramos a nós mesmos e isso nos basta. Por isso, este é o tempo de olhar para o coração e olhar sobretudo para Deus, pedindo ao Senhor que nos transforme, pedindo ao Senhor que nos converta de todo o coração. Não interessa chegar à Páscoa com menos pecados, interessa chegar à Páscoa com o coração no Senhor, com o coração salvo, porque deixamos que o Senhor entrasse, porque deixamos que o Senhor iluminasse, porque deixamos que o Senhor reinasse. E por isso é importante chegar à Páscoa sem afeição ao pecado. Trata-se de um processo doloroso, porque implica transformar o coração, implica mudar de vida, implica seguir por outro caminho. E nós julgamos-nos sempre no caminho certo. Afinal, os outros é que estão sempre errados. Os outros é que não fazem bem. Os outros é que não pensam bem. Então este tempo é tempo para confiar no Senhor como Azarias. Só confiando no Senhor, como nos convidava também o Salmo, podemos ver que Ele é a nossa medida, Ele é a nossa meta, e que o nosso coração, que a nossa vida, precisa desta transformação, reclama esta conversão profunda dos pensamentos, das ações, das disponibilidades, do olhar, uma conversão profunda que implique toda a nossa vida. Porque na Páscoa nós faremos a renovação das promessas batismais e preparamo-nos para viver como filhos de Deus, ou seja, filhos do Pai da Misericórdia. Por isso esta palavra de Jesus sobre o perdão é tão importante, porque nós diariamente rezamos a oração do Pai Nosso, mas nem sempre damos conta daquilo que estamos a pedir a Deus. Nós dizemos-lhe: perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E muitas vezes a nossa vida contraria esta oração, contraria estas palavras que dizemos diariamente. É fácil pedir perdão a Deus, mas é tão difícil perdoar aos irmãos. É quase impossível, nas nossas forças, perdoar aos inimigos, perdoar àqueles que nos matam, perdoar àqueles que nos passam à frente, perdoar àqueles que nos roubam. Mas, na verdade, quando nós estamos a pedir ao Senhor: perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos àqueles que nos têm ofendido, estamos a falar disto, desta realidade, dos que nos matam, dos que nos roubam, dos que nos passam à frente. E nas nossas forças é impossível, porque perdoar significa recomeçar de novo. E nós tão dificilmente perdoamos àqueles que amamos, àqueles que estão perto de nós, quanto mais àqueles que nos prejudicam, que nos matam. É impossível, só com a ajuda do Senhor. E por isso nós precisamos da quaresma, para nos voltarmos para Ele, para que no nosso coração habitem as palavras e o Espírito do Senhor. Porque perdoar significa esquecer, significa dar uma nova oportunidade. É isso que Deus faz connosco. Sempre que pedimos perdão a Deus, sempre que nos confessamos arrependidos diante do Senhor, Ele não faz contas, Ele não faz juízos morais, não diz: bom,
desta vez perdoo-te, mas não te dou outra oportunidade. Não. O Senhor pega-nos pela mão e diz-nos, vamos recomeçar de novo a história. E assim nos convida a fazer. Só quem faz a experiência da misericórdia de Deus pode fazer também a experiência da misericórdia com os irmãos, com os inimigos. Por isso pedimos ao Senhor que venha em nosso auxílio, que nos ajude a confiar nele, que nesta quaresma, que neste tempo santo, nos ajude a procurar diariamente a sua palavra, para que reinem em nós os mesmos sentimentos de Cristo. Quanto mais perto do Senhor, mais semelhantes a Ele. E por isso precisamos mesmo deste tempo para nos unirmos ao Senhor, para termos os mesmos sentimentos de Cristo Jesus, para perdoarmos aqueles que nos ofendem, dando sempre uma nova oportunidade, não tendo medo de recomeçar o caminho em cada relação, em cada ferida, em cada queda. Irmãos, o Pai Celeste não nos perdoará se cada um não perdoar ao seu irmão. Confiantes na sua misericórdia, digamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos ministros da palavra que anunciam o perdão como Jesus, pelos que o oferecem no sacramento da penitência aos pecadores e pelos fiéis que perdoam sempre quem os ofende, oremos, irmãos. Pelas nações ricas que ajudam outras gratuitamente, pelos pobres que não podem devolver o que pediram e pelos que, sendo ricos, são humanos e compreensivos, oremos, irmãos. Pelos que no meio das angústias se voltam para o Senhor, pelos que confiam na abundância da sua misericórdia e pelos que lhe oferecem um coração arrependido, oremos, irmãos. Pelas vítimas indefesas de todas as violências, pelos explorados que não sabem defender os seus direitos e pelos que acodem às necessidades dos mais pobres, oremos, irmãos. Por todos nós que celebramos esta Eucaristia, pelos que fazem dela um sinal de festa e de perdão e pelos que dão graças a Deus a cada momento, oremos, irmãos. Senhor nosso Deus, orientai os humildes na justiça e dai-lhes a conhecer os vossos caminhos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Se alguém quisesse ir-me, se alguém...
Oremos. Concedei, Senhor, que este sacrifício, oferecido para a nossa salvação, nos purifique de todo o pecado e nos faça sentir o poder da vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Orações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Pelo jejum quaresmal, reprimis os vícios e levais o espírito, infundis a fortaleza e dais a recompensa. Por Cristo nosso Senhor, por Ele, os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes proclamam alegremente a vossa glória. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei.
Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio, e todos aqueles que estão a serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Rezemos cheios de confiança a oração dos filhos de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. Dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus, com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos a paz de Cristo.
felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Oremos. A participação neste sacramento renove, Senhor, a nossa vida, nos obtenha a remissão dos pecados e o auxílio da vossa proteção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ora, fazer a bênção dos objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Deus está em nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dê em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Thank you.
Está fechado. Tem a chave. Está fechado.